gente, tudo bom? Iniciando mais um vlog aqui pra vocês. Hoje é domingo, vocês acompanharam aí um pouquinho da nossa manhã, entre aspas, né? Porque a gente acordou, era mais de 11 horas. E aí a gente tomou um cafezinho, já organizamos a casa. E aí eu vou vlogar aí o resto do nosso domingo pra vocês, tá bom? Vou subir alguns vídeos agora pro YouTube. Na verdade, eu já subi um, eu vou programar. E eu vou subir o outro, que são os dois vídeos dessa semana. Se você é novo aqui no canal, já se inscreve. A gente tem vídeo toda terça-feira e sexta-feira, 6 horas da tarde. E dessa vez eu deixei os vídeos programados já com antecedência, né? Então os vídeos dessa semana já estão ok. Cara, tá muito quente. Vou subir agora e vou programar. Vocês estão ouvindo a música de fundo, né? Que os meus vizinhos estão muito animados. Acabei de deixar os vídeos ali carregando. Vou fazer a capa. E enquanto eu tô fazendo a capa, o André vai colocar a prateleira aqui, né, amor? Eu vou colocar o terpé aqui pra vocês verem colocando a prateleira, porque eu preciso terminar de fazer a capa do vídeo. Ele terminou, gente, de colocar. Ficou assim, ó, deu certinho as coisas aqui. Ainda a gente não perdeu o proveito do espelhinho, que eu já falei pra vocês que eu amo esse espelhinho, né? E aí a gente vai colocar a saboneteira aqui quando a gente comprar. E vamos comprar também dois suportes para colocar as duas giletes assim, penduradinhas, sabe? Para ficar bonitinho. Só que como não cabe aqui. Só que como não cabe aqui, aí eu vou deixar aqui na janela ainda. Por enquanto, quando a gente comprar o suportezinho, a gente põe. Ui, meu Deus do céu! Mô, não quebra não, mô. Não foi, foi a sua gilete. Aí a gente vai colocar aqui, ah, vai ficar tão bonitinho. Gente, eu amei essa prateleira. Ficou muito fofinho. Gostei. Aprovado. Gente, eu tô chocada. Eu tô chocada. Eu ia falar pra vocês fazerem um abaixo-assinado pro André. Pra Deus tocar na vida dele. Ele trocar isso aqui, ó. Nem precisei fazer. Ele vai trocar. Ele vai colocar essa daqui, ó. Que é mais bonitinha. Eu ia comentar, ia falar, gente, faz um abaixo-assinado aí pro André se animar um pouquinho pra trocar aquela Aqui. madeira. É, isso. É, assim. Não para É. trás. E ele vai trocar. Vou colocar a câmera para carregar, porque tá descarregando. Depois eu mostro para vocês a madeira trucada também, porque vou ter que colocar a câmera para carregar porque eu vou gravar outro vídeo hoje, tipo, à parte, sem ser esse vlog que eu tô gravando para vocês, eu ainda vou gravar outro vídeo. Então eu vou deixar a câmera carregando, porque assim que ele terminar de trocar lá, a gente já vai gravar esse vídeo. Tô aqui temperando o franguinho pra fazer a nossa marmita de amanhã e terça. E vocês não sabem. Não deu pra trocar a bancada. Continuamos com a mesma madeira. Mas assim, gente, eu falei. Eu comemorei cedo demais. Porque ele já tava enrolando há muito tempo pra trocar. Aí eu falei: agora que vai? Lógico que ia dar alguma coisa errada. Agora vai ser mais um tempão pra ele criar de novo a coragem de trocar. Acho que não tinha alguma coisa ali pra furar a madeira. Mas é isso. Então vamos fazer assim, vamos fazer um abaixo-assinado. Talvez, se vocês pedirem para ele trocar, ele se anime e troque, né? A bendita bancada. O que você tá fazendo? Deixando isso aqui para pintar depois. Os negócios que eu falei que eu ia pintar e não pintei. Bom, eu não tô falando que você não faz nada. Vamos conversar. Eu tô falando que você faz no seu tempo. O seu tempo não é o meu. Porque, tipo assim, se eu quero uma coisa, eu quero pra ontem. Só que Aí ele. quando eu me animo para fazer, você fica, ah, eu não queria fazer nada hoje. Você só se anima de semana. É de semana, é de sábado. Eu falei, meu, tem que fazer as coisas no final de semana. Quem que tem ânimo pra fazer isso Tá durante a vendo? Tá semana? vendo? Aí na hora que eu me animo pra fazer, eu não queria fazer nada hoje, a culpa é minha. Não. A partir de hoje, eu vou deixar você fazer tudo no seu tempo, mas também vai fazer sozinho. Que eu gosto de fazer isso no final de semana. Sabe aquele dia que você não tem nada pra fazer? Tipo, hoje a gente acordou tarde, estamos na preguiça, não tem nada pra fazer. Podia fazer agora. Aí chega quarta-feira, no meio da semana, que a pessoa já fez um monte de coisa. Ai, vou tocar a bancada da cozinha. Ah, gente. Só assim, não. Não gosto desse jeito. Eu gosto de fazer as coisas, esse tipo de coisa, final de semana, quando você não tem nada pra fazer. Aí eu gosto de fazer. Mas aí, voltando ao assunto que eu tava falando, eu gosto das coisas pra ontem. Ele gosta das coisas pra uma semana depois, entendeu? Aí não dá muito certo. Mô, eu tô mentindo? Eu tô mentindo, amor? Mô? Não, não vou comentar, não.
Não, vamos argumentar então aqui, entendeu? A gente tem que argumentar. Essa é a minha opinião. A sua opinião é qual? Que você chamou pra fazer as coisas e eu não faço? Ó, gente, a massa do pão tá aqui. Eu não vou mostrar agora porque eu não quero abrir. Eu quero deixar ela descansar quietinha ali. Na verdade, eu acho que eu nem falei pra vocês o vídeo que eu ia gravar, né? Eu tô gravando a receita do pão, então fiquem de olho. Eu não sei se vai sair antes ou depois desse vídeo, mas fiquem de olho aí no canal que vai ter a receita do pão pra vocês. Nossa, mas meus vizinhos tá abençoado hoje. Misericórdia, ao vivo. Enfim, agora eu vou lavar a louça, que é o tempo... Geralmente eu faço isso. Enquanto a massa tá descansando... Eu arrumo a bagunça, apesar que não tem muita, porque eu vou fazendo pão e já vou arrumando as coisas. Então, só tenho isso aqui pra lavar. Mas aí eu aproveito que a massa ela tem que descansar 30 minutos. Aí eu já vou arrumando as coisas nesse meio tempo, né, de 30 minutos. Pra eu já vir depois enrolando os pãozinhos. Agora são 3h20 da tarde. Ah, e o André pintou... Ele tava lixando, né, os negócios... Aí ele pintou também, depois eu mostro pra vocês, que eu tô enrolando pra pintar isso, ó. Há muito tempo. Aí como não deu pra colocar o negocinho ali, aí ele pintou pra mim. Depois eu mostro. É, eu nem fiz almoço, vocês viram que eu mostrei pra vocês do... Eu coisando o frango, mas é pra marmita de amanhã. Eu não fiz almoço porque a gente tomou café a mais de meio-dia. E aí eu tô fazendo pão agora, né? Então daqui a pouco a gente come o pão porque estamos sem fome. Daqui a pouco eu vou montar também a marmita pra semana e aí eu compartilho com vocês. Mas deixa eu lavar essa louça aqui rapidinho. Ó, o negocinho que o André pintou. É esse de pendurar colher, sabe? Só que ele se era prata. Era assim, ó. Prateado. Desse jeito. Aí ele pintou essa parte aqui, depois a gente tem que terminar, pintar os ganchinhos e tal, mas nossa, ficou muito lindo. Eu acho que por ele ter lixado desse acabamento fosco... Ou a tinta tem um acabamento fosco? A tinta é fosca. Ah, então. Nossa, ficou muito lindo. E gente, vocês não adivinham que o lixo no... que o lixeiro passou sábado de novo cedão? Ai que raiva, dessa vez tinha muito lixo. Nossa, eu quebrei isso aqui de manhã, lavando... Você colou, amor? Ah, não. Nossa, tava tão perfeito que parecia que tinha... colado. Quebrei lavando a louça de manhã. Bom, agora eu tô esperando ainda dar o horário pra ver o pão lá. Aí eu vou ver a roupa que eu vou pro culto, né? Porque já vai dar 4 horas da tarde. E aí eu preciso ver a roupa que eu vou usar pra ir pro culto. Saí lá fora, eu achei que ia tá mais frio, mas não tá tão frio assim, sabe? Tá, só tá, tipo, fechado o tempo. Vamos lá. Eu peguei essa blusa aqui ali nas roupas que eu vou doar, porque essa daqui era da minha mãe. E eu acho ela bonitinha, só que ela fica um pouquinho larga em mim. Aí, eu vou ver... Nossa, acho que ela ia ficar linda com esse vestidinho assim, por causa das mangas dela. Deixa eu ver. Ia ficar parecendo o Minion? Ia ficar parecendo o Minion. Mas, porém, todavia, entretanto... Ficaria fofinho. Assim, ó. Deixa eu ver aqui no espelho. É, eu acho que essa daqui é uma opção, porque vai esquentar, não vou passar frio, no caso, né? Aí eu vou com a minha camiseta combinando. Que camiseta? Marrom. Eu vou usar amanhã. E ela não combina. André cismou que a camiseta dele combina. Ah, eu acho que eu vou com essa roupa. É que eu não gosto muito desse vestido, porque ele é um pouquinho curto. Não curto, curto, né, gente? Mas ele fica ali um pouquinho mais acima do joelho. Mas não sei, eu vou vestir, qualquer coisa eu mostro pra vocês. É uma opção. Eu tenho, então tem essa opção e também tem a opção dele com saia, né? Uma saia jeans, talvez. É, gente, uma saia jeans não ia ficar feia, não. Também ia ficar bonito, ó. Eu tenho essa saia aqui, ó. Da saia jeans. Ó, com essa saia ia ficar bonito também. Só vestindo no corpo pra saber, né? Aí no final eu faço todas as combinações e eu não uso nem a blusa aqui. Eu pensei em usar. Isso é a minha cara, tá? De acontecer. Tá, eu vou... Então eu vou fazer isso. Eu vou testar essa blusa com aquele vestido.
e depois com a saia. Então, pelo menos a ideia de qual roupa eu vou, eu tenho, né? Eu espero que na hora de me arrumar dê certo a combinação. Aí eu coloco um sapatinho preto que eu tenho e tá tudo ok. Cadê? Poxa. Ah, eu tenho um vestido aqui que eu tava vendo ontem, que a minha tia me deu. Eu acho que alguém tava doando, sabe? E ela me deu. Aí, tipo, eu olhei o vestido, falei pra minha avó, falei, daqui, vou levar pra casa. E eu vejo em casa, né? Não tava dando nada, gente. Gente, juro pra vocês que eu não estava dando nada para o vestido. Quando eu coloquei no corpo, eu falei, mano, vai ter uma ocasião que eu vou usar esse vestido. Vocês podem olhar, talvez não faça... Vocês podem olhar assim, talvez vocês pensem que não faça muito o meu estilo, a minha cara. Mas esse vestido, ele ficou perfeito no meu corpo. Ele é todo cheio de brilho, gente. Ó, esses brilhozinhos. É pelinho de brilho. Eu não sei qual que é o nome, que eu sou péssima com essas coisas. Mas ele é todo cheio de brilho na parte da frente. Manga comprida, ó. Cara, esse vestido... Gente, quando eu vesti ele... Eu não vou vestir agora que eu tô com calor, tô suada e tal... Mas, quando eu tive a oportunidade de mostrar ele pra vocês no corpo, cara, eu olhei assim, eu não dei nada pro vestido, mas quando eu coloquei no corpo, e aí eu tava falando pro André que eu acho que ia ficar bem melhor se eu apertasse assim na cintura, porque ele ficou um pouquinho mais largo na cintura. Mas assim, coisa básica, eu não vou apertar agora, porque eu não sei quando eu vou usar. Esse vestido aqui merece uma ocasião, tipo uma formatura, uma festa assim mais chiquezinha e tal, né? Não é um vestido que eu usaria, por exemplo... pra ir pra igreja, porque eu acho muito chamativo. Muito chamativo mesmo. Eu não sou o tipo de pessoa que usa essas roupas muito chamativa. Então tem que ser assim, um evento gala, entendeu? Pra usar um vestido desse. Mas eu vou usar. Eu creio que vou ter um evento pra usar esse negócio aqui. E aí eu vou esperar chegar esse dia pra apertar, porque vai que eu engordo até lá, né? Aí eu aperto agora, engordo e tenho que desapertar depois. Espero que não, mas nunca se sabe, né? E é isso, eu só queria compartilhar com vocês mesmo esse vestido que é assim... Perfeito. Segunda pausa do pão agora. Já enrolamos ele, tá aqui descansando de novo. Pão preguiçoso. Piada de tia, né? É, eu vou fazer o que agora? Eu vou colocar o franguinho que eu temperei na air fry. E vou montar a marmita. Porque depois do culto eu não quero fazer nada dessas coisas. Então já vou fazer agora. Nossa, depois que eu comecei a colocar papel alumínio na air fry pra não sujar, disse ele. Agora só uso papel alumínio na air fry. Ainda suja um pouquinho, mas assim, nem se compara. Bem melhor. Eu ia colocar os quatro pra fazer já, mas eu vou colocar só dois. E aí amanhã eu coloco mais dois. Fiz a minha marmita, está aqui, e eu ia levar esse aqui, só que esse pote é maior, aí eu falei, ih, deixa esse aqui pro André. Na verdade, gente, o André vai comer aqui, né, mas eu tô fazendo um mimo pra ele de deixar a comida dele separada, apenas isso. E esse aqui é pra eu levar amanhã, e levei mais dois bombons, ainda contei quantos bombons ficou na caixa, que eu falei, você tem direito a comer dois, se você comer mais, se você comer mais no almoço, mo, Deus tá vendo, e eu também, porque eu contei quantos bombons tem na caixa. Calma. Vai me amar se eu voltar e tiver quatro bombons na caixa. É isso, você vai me amar. Gente, então, né? Deixa eu explicar porque eu tô fazendo a marmita. Amanhã eu vou conseguir um emprego de freelancer. Então, assim, não é contrato mesmo, né? Eles me chamaram pra trabalhar 14 dias numa empresa que eu gosto muito. Mais pra frente eu conto pra vocês qual é a empresa. Mas eu não sei se vocês conhecem, né? Assim... No meio cristão, que é muito ligado no Instagram, conhece, né? Que segue muita gente dessa área, a gente sabe qual empresa é, mas eu não sei se vocês conhecem. Mas aí eu compartilho com vocês depois. Aí eu vou fazer 14 dias de freelance, ou seja, 14 dias de trabalho, né? Vou sair daqui 7h30 da manhã e chegar 7 horas da noite. Normal, trabalho normal, só que é só 14 dias. Tô muito empolgada, gente. Deixa eu guardar essa aqui na geladeira. Peraí. Aí eu tô adiantando conteúdo, adiantando
as coisas. E é isso, eu tô muito feliz, gente. Muito feliz mesmo com a oportunidade, porque é uma empresa que eu gosto bastante. Todo mundo lá é cristão, então você trabalha no ambiente todo mundo cristão, gente, é bem melhor, convenhamos, né? Aí eu tô bem animada, foi indicação da minha prima. É, eu não sei se eu vou gravar, gente, vlog pra vocês, porque assim, é um ambiente novo. Eu não conheço nada, eu não conheço ninguém, não sei nem se pode. Mas mais pra frente, quando eu contar qual é a empresa, eu deixo o arroba pra vocês. Aí lá eles compartilham bastante, sabe, do dia a dia da empresa. Vocês podem matar a curiosidade por lá. Agora são 5 horas da tarde, vamos colocar... A gente tá esperando... Ah, tá crescendo, amor. Tá, só que eu acho que vai ter que deixar mais um pouquinho. Nossa, mano, eu já tô com fome já. Já tô com fome. A gente vai comer esse pão antes de ir pra igreja, senão eu vou ficar passando fome na igreja. O pão não cresceu, o pão do... Tem fome, come em casa, amor. Por isso que a gente vai comer antes de ir pra igreja. É, o último pão, ele ficou menos tempo ali, né? Então a gente tá esperando ele crescer um pouquinho mais pra levar pro forno. E já vou tomar meu banho, gente. Vou colocar o pão no forno, já vou tomar meu banho, me arrumar pra ir pra igreja. E eu também vou compartilhar com vocês eu arrumando a mochila, né? Que eu vou levar amanhã pro serviço e também escolhendo a roupa que eu vou. E yeah, olha, amanhã pro serviço, tô chique. Ô, gente, eu tava com saudade. Vou ser sincero, eu tava com saudade. Eu tava até pensando de criar uma rotina assim, de eu sair um pouquinho de casa, porque eu fico a semana inteira em casa aqui dentro. Vocês acompanham o vlog, vocês sabem, né? E, tipo, por mais que eu gosto muito de ficar em casa, mas chega uma hora que você fala, cara, você precisa sair, você precisa falar com as pessoas, você precisa socializar. Tipo, fazer algo útil da sua vida, sabe? Aí eu tô bem feliz. Coloquei a roupa, amigas, olha. Acho que... É. Gostei, vai. Ficou bonitinha. Dá pra usar. Eu vou soltar o cabelo, aí eu vejo como é que fica com o cabelo solto. Tô decidindo que eu vou colocar no pé. Eu separei ali a bota, mas eu não sei se eu vou pôr a bota. Porque o tempo tá meio fresquinho. Aí eu não sei se eu vou pôr aquela botinha. Se eu vou pôr um tênis. E o fogo... O fogo, ó. E o pão tá aqui, ó, tá quase pronto. E, gente, deixa eu contar que eu tô morrendo de fome. Tô morrendo de fome já, não vejo a hora de comer. Agora eu vou só dar um jeitinho aqui na minha cara, né, arrumar meu cabelo. Porque eu ainda preciso gravar a introdução do vídeo desse pão que eu tô fazendo. Eu tô esperando ele ficar pronto pra poder gravar. E aí eu vou colocar, tipo, eu vou me arrumar toda, sabe, colocar o look completo. Colocar sapato, soltar cabelo, me arrumar. E aí eu decido se eu gostei da roupa. Ou se eu não gostei. Tava aqui na dúvida de como usar o meu cabelo. Porque assim, solto assim, ele tá bonito. Mas eu tava com calor, né? Aí eu fui fazer assim e falei, nossa, e se eu usasse meu cabelo preso? Enfim, vou usar ele preso até porque eu tô com calor e essa blusa é bem quente. Eu não sei como é que vai estar lá na igreja, né? Porque é onde eu fico na galeria e na galeria não tem ventilador. Então, apesar que tá meio... tá fresquinho, né? Mas assim, eu não quero... Eita. Não quero abusar, entendeu? Então eu acho que eu vou prender aqui o meu cabelo. Vamos ver como é que vai ficar. Ih, ó, bem na hora. Acabou agora, gente, de ficar pronto o pão. Vou fazer um caixinho aqui do lado, ó. Prendi o cabelo, achei que ficou legal. Deixei os fiozinhos, os cachinhos soltos na frente. Achei que ficou bacana, gostei. Eu gosto, gente, de usar o cabelo preso assim. Deixa eu mostrar pra vocês o look. Coloquei a botinha no pé. Eu acho que ficou... Como é que você acha que ficou com a botinha? Acho que ficou legal, né? Com a botinha. É isso, gente. Esse é o look de hoje pro Cutu. Agora bora gravar. Terminar de gravar o vídeo do pão. E comer o pão, porque eu estou com fome. Já tô pronta pro culto. Só falta passar aqui um perfumito. Opa. O mesmo de sempre. Que eu amo. E a gente tá chegando muito atrasada no culto, tipo, todo domingo, cara. Eu não consigo chegar cedo. Achei que hoje ia chegar. Enfim, vou tentar. Ainda dá tempo da gente chegar no horário. Só correr um pouquinho. Não, detalhe que eu não tô mostrando, mas o André tá de toalha na cama ainda, tá? Eu só tô observando, só. Eu já tô aqui falando que a gente já vai se trazer, tá de toalha ali na cama. Acabei de tirar o pãozinho aqui do forno. Estamos comendo antes de ir pra igreja, né? A gente não almoçou, tá com fome. A gente tá comendo. Gostou, amor? Esses aqui eu cobri. Quando voltar eu separo, congelo os que eu vou congelar. E é isso, tô muito feliz que deu tempo de terminar de gravar o vídeo antes do culto. Agora partiu o culto. Chegamos do culto. Vou tirar a bota aqui. É, a gente passou na farmácia pra comprar... tava precisando.
Compramos um fio dental, soro fisiológico, meu anticoncepcional e lixa. Gente, eu precisava muito de uma lixa. Eu não sei se eu mostrei pra vocês, a minha unha quebrou essa bonita. Mas ela quebrou de um jeito que eu fiquei, ai, que raiva. Aí eu preciso dar uma lixada nela. E vira e mexe, fica dando essas lasquinhas, sabe? Aí tem que lixar. Nossa, tá bem grandinha minha unha, olha. Faz tempo que eu não deixo a bichinha desse tamanho. Já arrumei o que eu vou levar. Não tem quase nada, gente. Coloquei aqui a minha necessaire, uma necessaire, né? Com as coisas. Tem o meu óculos, que é a lente de sol aqui dentro. Eu sempre levo. Por exemplo, com consciência, eu sempre levo. Vai que eu dá sol e eu quero usar, né? Guarda-chuva lá no fundo. A minha carteira, que assim, é só pra levar documento mesmo. Porque dinheiro não tá tendo, entendeu? Isso. Coloquei esse livro aqui, que é o livro que eu tô lendo, mas eu acho, assim, bem provável que eu leia ele fora de casa, porque eu tô me dedicando a entender um pouco desse livro, né? Mas eu vou levar, caso surja uma oportunidade de ler, não sei, vou deixar aqui dentro da bolsa. Aqui na frente eu coloco os meus cartões. Tem dois cartões de ônibus, um é meu e um do André, que eu vou usar o do André amanhã, e eu preciso recarregar o meu. Tem álcool em gel, que assim, gente, ninguém mais usa álcool em gel, né? Esse daqui tá até quase vazio já. Tem uma lixa, daquelas lixas que eu comprei, eu já deixei uma aqui dentro. Tem o que é mais aqui nesse bolsinho da frente? Ah, tem o meu spray de pimenta e aqui na frente é isso. Ah, e tem os bombons que eu coloquei pra comer, porque eu sou uma formiguinha. Aqui do lado do bolso eu só coloquei um marca-texto, que é o marca-texto que eu tô usando no livro. Ai, que bonitinho, parece pirulito. Aí eu coloquei aqui. Depois eu vou colocar a marmita e o carregador. Agora eu vou me trocar, vou me arrumar pra dormir, vou comer, porque eu não comi ainda. Espero muito que vocês tenham gostado de ter acompanhado o nosso domingo. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!